Clássico Bavino Barradão, Danilo faz Bahia 1 a 0. Luiz Alberto de cabeça amplia. O Vitória acorda, Natson completa 2 a 1. E olha o Natson marcando de novo depois do escanteio. Dia de Natson, lançamento cumprido, ele faz o terceiro, 3 a 2 Vitória, já classificado para a próxima fase. Que comemoração, hein?